Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craft aqui, trazendo pra você mais vídeo. E seguinte pessoal, como vocês podem ver, estou aqui com mais vídeo, né? E, galera, hoje eu quero fazer um especial aqui de um ano, galera. Um ano de canal, velho. Caraca, manos. Eu ainda não tô acreditando que eu cheguei a isso, velho. Manos. Caraca, velho, um ano. Manos, eu só tenho que agradecer vocês, velho. Muito obrigado mesmo a todos que vem me ajudando até agora, pessoal. Caraca, velho, um ano, velho. Meu Deus do céu, não acredito que a gente chegou a um ano, galera. Sei lá, pra passar tão rápido, velho. E que eu me lembro que o primeiro vídeo que eu postei no canal foi esse aqui, galera, ó. É Cocô Machado Diamante Mais Rápido do Minecraft, né? Que eu postei ele, deixa eu ver aqui, foi dia 4 de novembro de 2015, velho, no ano passado. E como você já deve saber, hoje é dia 4 de... Hoje é 4 de novembro de 2016, velho. Caraca, hoje mesmo completa um ano certinho, velho. Esse aqui foi meu primeiro vídeo que eu postei aqui, né, pra vocês. Eu não sei se algum de vocês aí deve ter visto ele e tal, né. Mas enfim, galera, eu vou assistir um pouco desse vídeo aqui antigo pra gente dar uma relembrada, né, de... Sei lá, das coisas antigas, velho. Eu acho que só pra ter uma nostalgia do passado, tá ligado? Aí eu quero assistir alguns vídeos aqui junto com vocês, né. Não ele todo, mas... Mas algumas partes desse vídeo e tal, galera. Galera, eu vou logo avisando. Esse vídeo aqui é muito chato, galera. Mas também eu tava no início do meu canal, né? Aí, velho, aí vocês estão ligados, né? Conforme a gente vai evoluindo e tal, vai aprendendo a fazer as paradas mais direito na moral, a gente vai melhorando, né? A qualidade dos vídeos e tal. Pessoal, eu vou dar um play aqui nesse vídeo pra você ver, só pra você ter uma noção da intro, galera, do canal, velho. Caraca, eu era muito doido, galera. Vou dar um play aqui pra você ver, ó. Deixa eu aumentar um pouco aqui. Caraca, velho, olha a intro do moleque, velho. Caraca. Não é possível, olha só isso, galera. Não tem nenhum cenário, não tem nada lá. Caraca, velho, é flash. Mano, que é isso? Isso aqui é uma pirâmide flutuante, velho? Não é possível, galera. Caraca, velho, eu sou muito louco, galera. Mano, eu me lembro que só pra fazer... Calma aí, deixa eu dar um pause aqui. Galera, eu me lembro que só pra fazer essa intro, pessoal, eu levei 3 dias, pessoal, só pra fazer aquela intro ali. Caraca, mano. Mas enfim, agora eu vou dar um play aqui pra você assistir, né, um pouquinho desse vídeo aqui. Beleza? Calma aí, deixa eu voltar um pouquinho aqui que... Pra você ver como é que era mesmo. Não, calma aí, mais aqui. Tá, beleza, eu vou deixar ela daqui. TG Walker Craft aqui. Ah, voltei demais, galera, calma aí. Cadê o YouTube? Não sei nem se isso vai dar pra ouvir, galera. Fala aí, galerinha do YouTube. Beleza, TG Walker Craft aqui. Pessoal, estou aqui com o meu primeiro vídeo do canal. Caraca, que zoado, velho. Esse é um dia muito importante. Seu dia é muito importante. Quero começar aqui. Com tutorial. Como ensinar vocês a como achar diamante mais rápido. Bom, ensinar pessoal, vocês a como achar diamante mais rápido. Mano, que doido, velho. Caraca. Bom, esse aqui mesmo. A gente vai precisar de uma picareta de ferro. Uma picareta de pedra. Uma picareta de pedra. De algumas tochas. E de algum filé. Galera, eu não tenho paciência pra ver isso, não, galera. Eu vou adiantando logo o vídeo. Terra que ele fica. Aí você. Ah, aqui que eu tava dando as coordenadas de onde achar o diamante, galera. Até. Eu não sei se dá dano pra vocês ouvir, velho, porque antigamente eu falava muito baixo no microfone. Aí vocês vão vendo ali. Aí vocês têm que descer até chegar na camada certa. Até chegar na camada certa, ouviu, né, galera? Caraca, velho, que zoado, na moral. É só isso, galera. Meu Deus do céu. Tipo assim, pelo menos em qualidade de vídeo, eu não tava numa qualidade muito ruim, né, galera? Só que, mano, o áudio era muito baixo, o áudio era horrível. E... Mano, cadê a animação do vídeo, velho? Caraca, o vídeo não tem animação nenhuma, velho. Mano do céu. Olha só, galera, vou adiantar um pouco mais esse vídeo aqui. Calma aí, vou adiantar mais ou menos. Calma aí, vou adiantar um pouco mais aqui, onde eu tô quase achando diamante, galera. Caraca, velho. Mano, é muito doido, galera. Você assistiu o seu vídeo antigo, velho. Sei lá. Muito estranho. Desculpe novamente. Continue cavando. Aqui, nossa, galera, eu consegui achar o diamante, caraca. Falei, não ia demorar tanto pra gente achar. Sério, galera, caraca, deixa eu ver a data aqui de novo, velho. Caraca, 4 de novembro de 2015, galera. O primeiro vídeo do canal, nossa, velho. Pessoal, bastante. Como achar diamante. Mas enfim, galera, agora eu vou colocar outro vídeo aqui, né, pra você ver. Agora eu vou colocar o vídeo de como fazer todos os portais mais conhecidos do Minecraft, galera. Que até agora foi o meu vídeo mais famoso, né, que teve mais views aqui no canal.
E é isso aí, né? Eu creio que a maioria de vocês aí deve ter conhecido o canal por esse vídeo, né? Mas enfim, agora vamos pra ele, galera. Já volto. Beleza, galera, voltei aqui, né? Como vocês podem ver, pessoal, agora eu coloquei no vídeo de como fazer todos os portais mais conhecidos do Minecraft, né? Como vocês podem ver aqui, aquela introzinha horrorosa também, galera. Eu percebi que tem gente que me zoou até hoje, velho, nos comentários por causa dessa intro e tal. Mas enfim, fazer o quê, né? Eu era muito louco, galera. Caraca, mano. Que doideira. Galera, depois daquele vídeo de diamante eu tinha gravado mais vídeo, tá? Só que eu não quero que esse vídeo aqui seja um vídeo tão longo. Então só vou resumir os vídeos aqui, os mais importantes, tá? Aqui do canal e tal. E é isso, pessoal. Vou deixar o vídeo rolar agora. Fala, galerinha do YouTube. Beleza, TG Walker Craft aqui. Se inscreva, velho. Caraca, se inscreva com o ES, galera. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Ah, como fazer os portais mais conhecidos do Minecraft. Mano do céu, que é isso, velho? Caraca, se inscreva com o ES, galera. Meu Deus do céu. Por favor, se inscreva aí no canal. Se inscreva aí no canal. Clique no gostei. Compartilha aí. Não dá, galera. Não dá, velho. Adicione os favoritos aí. Caraca, mano. O máximo que vocês puderem. Ajuda aí da forma que vocês puderem. Bom, pessoal, sem perder tempo, vamos lá. Caraca, velho, olha isso, galera. O portal será... O portal do... Do The End, galera. Um... Dois, três... Quatro... Nossa, velho, caraca. Mano do céu. Galera, não sei como é que algum de vocês teve paciência pra ver isso, velho. Meu Deus do céu, eu não teria paciência, galera. Aí fecha, né? Caraca, manos. Tudo certinho. Sério, velho, olha isso. Aí você pega um isqueiro, aí vocês clicam no botão direito do seu mouse. Caraca, velho. Olha só isso, galera. Vamos lá, sem demorar. Aqui, galera, só pra entrar no Nether demorou meia hora, galera, porque o meu antigo PC era uma bosta, velho. Caraca, velho. Muita ajuda de vocês aqui, aí, galera, demorou um minuto só pra entrar no Nether, velho. Caraca. Planejando trazer muito. Depois de mil anos conseguimos entrar no Nether e tava lagando pra caramba, galera. Bom, aqui era pra bater uns mobs, né, na verdade. Aqui, galera, lagando só pra caraca. Aqui no meu não tá aparecendo porque eu instalei um mod aqui. Caraca, velho. Eu vou adiantar mais um pouquinho aqui, galera. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o portal do fim, né? Que eu fiz. Pra você fazer o próximo portal. Calma aí, deixa eu adiantar um pouquinho aqui, galera. Aqui, rapidinho. Aqui o portal do fim, ó. Eu tava montando o portal do fim. Deixa só a minha internet cooperar, né? Vamos lá, internet. Carrega. Carrega assim o vídeo. Ah, que beleza, galera. E você tem que colocar essa sequência aqui certa que eu vou colocar do olho do fim. Se tipo, se você colocar um olho aqui e colocar um outro ali, ou um outro aqui, não vai funcionar. Você tem que colocar sempre na sequência certa. Aqui na aí, ordem. Tá vendo, galera? Pelo menos o vídeo pode ser uma bosta, o áudio pode ser horrível, pode ser tudo horrível. Mas uma coisa que eu tava ensinando é igual fazer as paradas certinho, né? Pelo menos. Voilà. Pelo menos aí vai aparecer, né? Vocês podem perceber aqui que vai aparecer o portal. Aí, galera, pelo menos eu tava ensinando direitinho, velho. O vídeo é uma bosta, mas pelo menos... É, né? É isso, galera. Ah, tá. E esse daqui é o dragão que vocês têm que enfrentar, né? Aqui, galera. Vou adiantar mais um pouquinho. Porque eu estou fazendo vídeo aqui só mostrar os tutoriais, só como... Vocês viram que ele mesmo acertou. Eu fiquei impressionado por o Ender Dragon ter acertado o Ender, velho. Caraca. Só como chegar aqui, né? Eu da vez, deixa no comentário aí se vocês quiserem. Eu farei um vídeo. Caraca, velho. Tá atrás de mim ou... Sai. Quero matar o dragão. Não, pessoal, eu vou parar. Caraca, velho. Aí, não, galera, caraca, velho. Que doido, velho. Mas enfim, galera, tipo assim, o vídeo pode ser uma bosta e tal, o áudio pode ser ruim, mas pelo menos eu ensinei direitinho, galera, como fazer os portais e tal. Algumas galera aqui no comentário agradeceram, né, e tal, outros me xingaram pra caraca, e outros ficaram me zoando porque eu coloquei se inscreva com ES, galera, caraca. Mano, até hoje eu mesmo me zoo, galera, por isso, velho. Tá, pessoal, mas enfim, agora eu vou mostrar pra vocês um do meu vídeo mais recente, galera, pra vocês verem a diferença, né, do meu vídeo antigamente pro vídeo de hoje em dia, velho. Eu vou escolher um vídeo aqui e já volto, galera. Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver aí, manos. Eu resolvi colocar nesse vídeo aqui, galera, de The Walking Craft, né, a primeira temporada. E, pessoal, eu já voltei aí com a segunda temporada, tá? Se você quiser assistir, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? E no final desse vídeo também eu vou deixar... aparecendo na tela aqui, okay, galera, se você quiser assistir. E eu resolvi colocar esse vídeo aqui porque, pô, galera, essa série aqui foi o que a galera mais gostou, né? Foi a série que fez mais sucesso aqui no canal. E agora vamos assistir algumas partes, galera, dela. Mano, ó, só pra vocês terem uma noção, olha a intro que eu fiz, velho, improvisada na época, velho.
Caraca, mano. Olha isso, velho. Cara, que doido, galera. Caraca, velho. Galera, eu meio que criei uma montagem, velho, com essas cenas que eu gravei do Minecraft, velho. Caraca, que eu tava jogando. Olha só isso, velho. Caraca, deixa eu adiantar mais um pouquinho. Volta com essa nova série que eu creio que será incrível, né, pessoal? Eu creio que será incrível, então, né, pessoal? É isso, pessoal. Não se esqueça, um like no vídeo, se inscrever no canal aí pra também ajudar aqui na divulgação. E você já sabe, né? Aí, galera, aí. Pelo menos aqui eu já tinha me tocado que tinha que escrever certo, ó. É like e se inscreva, tá vendo, pessoal? A partir daqui ninguém nunca mais ficou me zoando por causa disso, mas enfim, bora dar play aqui. Isso, e vamos lá, pessoal. Beleza, já vou adiantar aqui que senão o vídeo vai ficar longo pra caramba, né? Mano, a gente tem que estar, a vida vai descendo. Aqui, aí, a nossa basezinha. Ô, que saudade dessa base, galera. Aí, caraca, mano. Tá, infelizmente, eu perdi esse mapa aqui, galera, porque... porque ele ficou no meu PC antigo, né? Aí eu acabei formatando ele, o meu PC antigo, que era uma bosta. E é isso, né? Vamos entrar aqui, né? Nessa prisão. Vamos ver o que tem aqui. Aqui os loots e tal. Calma, deixa eu adiantar mais um pouquinho. Eu vou ir adiantando, galera. Magazine, agora a gente já tem um... Aqui tá escuro. Uma arma cá. Pô, não consegui enxergar nada, galera. Que é isso, aqui, velho? Né? Caraca, não tem nada. Ele tá escuro, velho. Vou colocar aqui no final dele. Vai, carrega, internet. Eu vou ficar perdendo vida até... até eu não ter mais coisa pra comer nem nada. Ah, beleza, mano. Aqui eu apertava o F3 pra ver as coordenadas, galera, pra localizar a base, né? É, ali a base. Ali, ó. Estamos chegando perto já. Pessoal... é muito bom até você fazer isso no Minecraft normal, galera. Você marcar aqui as coordenadas da sua base aqui, ó, tá ligado? Deixa eu voltar aqui um pouquinho pra vocês verem. Aqui, ó, aqui é tipo assim, você pode localizar sua casa com isso aqui, galera. Com a coordenada aqui em cima, esse aqui e o Z também, né? Depende, sua casa pode estar na coordenada do menos 200 por 300 e tal. Aí, se caso você se perder, é só você seguir a coordenada pra voltar pra sua casa e tal, né? E é isso aí, pessoal. Vou colocar logo no final aqui, ó. E beleza. Bom, pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui, tá? Se vocês gostaram, já sabem, like aí, inscreva-se. Já sabe, like aí, inscreva-se no canal. Like aí, tá, né, pra mim continuar aqui com a série, né? E é isso, pessoal. Não se esqueçam, like aí, inscreva-se no canal pra estar me dando aqui na divulgação, né? Pra mim continuar com a série aqui. E comentem aí, pessoal, o que vocês acharam também. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui! Beleza. E acabou, né? Aí eu tinha o títulozinho final, TG Walker Craft. E é isso, né? Esse vídeo aqui teve 6.200 visualizações, galera. Teve 217 likes e 8 dislikes, né? A galera curtiu, né, esse vídeo. Aqui o pessoal comentou e tal. Aqui, ó, vários comentários. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou colocar no vídeo mais recente aqui, né? Pra vocês verem, caraca, velho, o quanto mudou, o quanto o canal evoluiu. Tipo assim, ainda tem muita coisa pra evoluir, né, tá ligado? Ainda tem muita coisa pra melhorar, mas é assim, galera, é assim que vai. O tempo vai fazendo a gente, sei lá, ficar meio que mais experiente, tá ligado? E provavelmente pra poder trazer um conteúdo de sempre da melhor qualidade pra vocês, né? E é isso, agora vamos pro vídeo mais recente, galera. Beleza, galera, eu voltei aqui, né, como vocês podem ver. É o seguinte, pessoal, já coloquei aqui em outro vídeo, pessoal. E, galera, esse vídeo aqui foi um dos vídeos que mais teve visualizações aqui no canal, né? Que, na real, tá tendo visualização até hoje, galera. A galera tá curtindo, né? E é isso, vamos ver como é que tá o vídeo, pessoal. Fala, galerinha do YouTube, beleza? TG, eu aqui. Aí, tá vendo? Você já pode ver uma diferença aqui no áudio e tal, tá vendo? Já melhorou, já ficou bem melhor do que aquele primeiro vídeo do canal, né, galera? Mano, eu vou dar um play aqui pra vocês verem. Guitarra pra você mais vídeo. E bom, galera, dessa vez tô aqui mais vídeo. Calma aí, deixa eu só dar uma olhada aqui na data, galera. Esse vídeo publicado em 1º de setembro de 2016, né? Foi agora há pouco tempo, setembro. E é isso. Minecraft, né? E bom, pessoal, hoje quero iniciar uma nova minissérie aqui com vocês, galera. Bom, galera, essa minissérie aqui vai funcionar da seguinte forma. Deixa eu adiantar. Tá curtindo pra caramba essa série, né? E eu fico feliz com isso, né? Porque eu tô vendo que você... Beleza, galera? Voltei aqui, né? Como vocês podem ver, galera. Pessoal, lembrando que isso aqui é uma suposição, tá, pessoal? Uhum. De como poderia ser os mobs do Minecraft na vida real. Pode ou não ser assim, né? No futuro, vai que no futuro lança Minecraft novo em 3D, né? Quem sabe? Eu sei que é um pouco impossível, mas... Nossa, vai que, velho, né? Lança Minecraft sabe em 3D. O que se passa lá na Mojang, né? Vai que ele dá de doido nele e inventa Minecraft em 3D, tudo realista,
com os gráficos dos jogos da atualidade. Aí vai lá, surgem os mobs com as texturas legais e tudo mais. Vou adiantar aqui, galera. Ó que zumbi louco. Na verdade parece, né? Com a skin do zumbi do Minecraft, ó, mais ou menos, ó. Ficou bem da hora, bem legal. A única coisa que eu achei estranho foi esse olho branco dele, né? Porque que eu saiba o zumbi do Minecraft. Deixa eu adiantando, pessoal. Mas bom, é basicamente isso, né? Bem da hora. Não ficou tão realista assim não, mas ficou legal, né, galera? E apesar que é uma imagem cartoon também, né? Bem da hora. E bom, agora tem o nosso terceiro aqui também, ó, galera. Caraca, o terceiro ficou louco, galera. Olha, dá uma olhada no terceiro, galera. Não, vê se não parece mesmo o zumbi do Minecraft. Caraca, que louco. Vou colocar logo aqui pro final, galera. Olha, galera, esse aqui ficou bem realista, galera. Olha que louco, como seria escrito na vida real. Caraca, esse aqui ficou da hora, na moral, galera. Olha só, mano. E beleza, agora vou vir aqui pro final, ó, pra já ficar adiantado o vídeo e tal. Tem esse e umas três suposições aqui, galera. Basicamente, é uma teoria dos mobs. Tá, beleza. Bom, galerinha, foi basicamente isso. Espero que tenha gostado. Tá, pessoal. Agora eu só vou mostrar, só dar mais um vídeo pra vocês, pessoal, que eu fiz, né, que é mais recente até agora, né. E é isso, já volto. Beleza, galera, eu voltei aqui, né, como vocês podem ver, pessoal. Agora eu já coloquei num dos vídeos mais recentes aqui meu, né. Eu publiquei uns 2 dias atrás, né, no dia 2 de novembro. E é isso, pessoal, caraca, velho, mano. Pelo menos eu achei, galera, que eu melhorei pra caraca, né, desde aquele primeiro vídeo. E é isso, vamos dar um play aqui rapidinho. Eu tô jogando Skywars aqui no modo duplo, galera. Bora lá, ó. A introzinha já tá melhorada. Caraca. TG Walker. Fala, galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craftkit, pra você mais um vídeo. Seguinte, pessoal, como vocês podem ver, eu estou aqui no servidor do Sky Minigame, galera. E, pessoal, hoje eu vou jogar um modo de Skywars aqui diferente, tá? Vou jogar um modo dupla, galera. Espero que gostem. Bom, galera, eu na real... Meu Deus, que barulho é esse? Caraca, velho, vocês viram, galera? É porque é Halloween aqui no servidor? Aí eles colocaram. Vou adiantar um pouquinho, galera. Mas, enfim, galera, dá pra fazer, dá pra... Serve pra alguma coisa, galera. Tá, parceiro, rusha aí que eu tô logo atrás de tu. Vai. Vai, parceiro. Pode ir, parceiro. Isso aí, parceiro. Vamos atrás desses caras, parceiro. A gente vai matar esse aqui de boa, galera. Ah, peladão. Que é isso? O maluco tá me combando com a mão. Tá de sacanagem. Maluco tá me combando com a mão. Que é isso, velho? Que é isso, velho? Meu Deus do céu. Que é isso aqui? Que é isso? Meu Deus. O que eu vi ali, galera? Não tá entendendo nada. Caraca, velho. Tá, pessoal. Agora eu vou adiantar mais um pouquinho, né? Tá, vou colocar mais ou menos aqui no meio, na metade. Pra vocês verem. Tá, dá play. Ah, meu Deus, carrega. Galera, já, o maluco tá chegando aqui, eu vou matar ele já aqui, de boa. Beleza, meu Deus do céu. Caraca, mata esse cara. Meu Deus, o cara não queria morrer. Meu Deus, caraca, velho. O maluco tava cheio de vida, acabou morrendo, galera. Não sei como, mas o cara morreu, né? Meu Deus do céu, esse cara que ia errar aqui, galera. Meu Deus, não dá. Não tá dando, galera. Meu Deus do céu. Vocês serviram de onde ele começou a me combar, galera? Eu não tô brincando, galera. Talvez ele não seja hack, não, mas eu vou me trancar um pouco aqui. Que, mano... Vai. Pega o bloco. Aí eu tinha esquecido de clicar na tecla de atalho pra pegar o bloco, galera. Tá, agora eu vou galera, aqui acabou no final. Vou ficar aqui no final. O final desse vídeo foi meio engraçado. Cadê, parceiro? Coloca bloco aí. Deixa eu ver se tem bloco aqui embaixo, galera. Caraca, não tem bloco, velho. Meu Deus do céu. Caraca, agora vamos mais... Meu Deus, o hack vai ser graça, galera. Meu Deus. Ah, galera. Não. Galera, eu desisto. Na moral, velho, vocês viram o que ele fez aqui com o meu amigo? Olha só isso, galera. Não, velho. Galera, eu desisto. Galera, se gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, pra estar me ajudando aqui na divulgação. Não apenas se inscreva, mas acompanhe o vídeo aqui do canal. E até a próxima, galera. Caraca velho. Não. Galera, esse hack, meu Deus do céu. Muito doido, pessoal. Nesse vídeo aqui, nesse finalzinho aqui, eu fiquei boladão mesmo com o cara aqui. Eu achei que ele fosse hack, né? Na real, eu nem sabia se o cara era hack ou não, mas eu acho que era, galera. Pelo jeito ali, né? Mas enfim, pessoal, foi só isso, né? Vou encerrar o vídeo por aqui, porque o vídeo já tá um pouco longo, né? Eu acho, ou talvez não, enquanto for editando eu vou dar uns cortes nele. Mas é isso, galera. Bom, galerinha, foi isso aí, né? Espero que tenha gostado desse especial de 1 ano, pessoal. Esse especial não ficou tão bom assim não, né? Mas esse é aquele negócio que eu tinha falado com vocês. Conforme vai passando o tempo, a gente vai melhorando, né? E eu queria trazer uma facecam, galera. Eu queria
Eu queria gravar meu rosto aqui, né, pra vocês só saber como é que é na vida real e tal. Só que já que a única webcam que eu tinha aqui, galera, é ela, sei lá, velho, não sei o que tá acontecendo com ela, que a imagem fica muito embaçada, tá ligado? Aí quase não dá pra reconhecer a pessoa que ela tá gravando. Mas é isso aí, pessoal, eu só tenho que agradecer vocês aí mesmo, pessoal. Olha só, galera, já chegamos a 19.111 inscritos, galera, manos. Caraca, velho, sério, pessoal, eu nunca pensei que ia chegar a isso, né? Nunca pensei mesmo, pessoal. Não, na real, eu nunca pensei que eu ia ter um canal no YouTube, um público que me assistisse, pessoal. Caraca, mano, vocês são fera, velho. É muito bom, pessoal. É muito bom quando eu posto vídeo e vocês vão lá, dá like, tá ligado? Deixa comentário apoiando, gostando do vídeo e tal. É muito bom, velho. Muito bom mesmo. E é isso aí, galera. Espero que tenha gostado, tá? Muito obrigado por ter assistido o vídeo, pessoal. Eu creio que até dia 4 de novembro de 2017 a gente chega a 50 mil inscritos, galera. Ó. Será que a gente chega lá até dia 4 de novembro de 2017? Não sei, velho. Isso depende de vocês, pessoal. Me ajudem aí divulgando. Pode divulgar pros seus primos e tal, pessoal, que ajuda muito, velho. Aos poucos o canal vai crescendo. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado mesmo, tá? Eu vou encerrar o vídeo porque o vídeo já deve estar longo pra caraca. E é isso aí. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Tamo junto sempre, tá, galera? E é nóis. Muito obrigado mesmo. E é só isso, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E até a próxima. Valeu e fui, galera. Tamo junto. Vocês são fera.